mais falar hoje, mas atendendo aos apelos dos colegas, eu quero dar continuidade aqui à fala do deputado Cabalmi, que eu achei muito importante quando ele se referiu àquele episódio que resultou, inclusive, no pedido de demissão do médico legista de Nova Andradina, doutor Omar Ferreira Miguel. Eu estava acompanhando esse caso também e, inclusive, fizemos contato, a assessoria do meu gabinete fez contato com o médico legista quando aconteceu aquele episódio em que o governador esteve na cidade de Nova Andradina fazendo a distribuição de tablets, né, nas escolas, premiando os alunos, e durante esse evento passou ali o cortejo fúnebre, né, daquela jovem que sofreu um acidente, e a família protestando porque o corpo teve que ser levado para a cidade de Dourados e a família ficou praticamente, né, ali velando no velório sem corpo, né, esperando o corpo chegar. E vejam o drama dessa família, né, esperando a liberação desse corpo. Eu quero lembrar aqui que já tinha feito ano passado uma indicação para o governo pedindo mais médico legista, porque em Nova Andradina só havia um médico, e agora, pelo comportamento impulsivo, né, infeliz do governador, não tem nenhum agora. Né, porque doutor Omar, depois que foi chamado de vagabundo pelo governador, né, ele pediu demissão. E a situação, que já era complicada, agora se agravou mais ainda. Né. O que que aconteceu? O médico me passou aqui a escala de trabalho dele, de plantão, sozinho, um médico legista para atender a região de Nova Andradina. No dia em que a jovem foi acidentada, faleceu, foi no dia 12 de abril, olha aqui a escala de trabalho do médico, ele estava de folga, sábado, domingo. O médico trabalha aqui, olha, todos esses dias aqui do mês, e ele tinha 2 dias de folga, sábado e domingo, dia 12 e 13 de abril, justamente no dia em que aconteceu o acidente, ele não estava na cidade, se ausentou, foi fazer uma viagem. Ele não é vagabundo, ele trabalha todos os outros dias do mês, tinha 2 dias de folga, e justamente nesse dia aconteceu o acidente, o corpo, porque aqui embaixo na escala está escrito assim, assinado pela perita criminal coordenadora da URP Nova Andradina, Zuleika Monteiro Lapas. Está escrito aqui, ó, nos finais de semana de folga e período de férias do médico legista, 12, 13, 26 e 27, as necropsias deverão ser encaminhadas à cidade de Dourados. E foi o que aconteceu. Então não teve nenhuma irregularidade, o médico não faltou com seus deveres, o médico era uma pessoa extremamente dedicada, responsável, nesse dia estava de folga. E o que que aconteceu? De acordo com o que está determinado aqui pela coordenadora, o corpo foi transferido para a cidade de Dourados para fazer a necropsia, e por isso demorou todo aquele tempo que a família ficou esperando, revoltada, com razão, né? E então fez aquele protesto lá durante a visita do governador. Acho que o governador foi muito infeliz, antiético, né? Inclusive um comportamento que não condiz com o cargo que ele ocupa de governador do estado, sem informações. Sem informações, sem saber do que estava acontecendo, chamar o médico de vagabundo. Isso aí é inadmissível. Então, no dia 14, aconteceu esse fato que o governador disse. Né? No dia 16, recebo aqui no gabinete um e-mail, o médico comunicando que estava pedindo demissão,
naquela data, revoltado, e ficou com tudo isso que aconteceu. Então, o governador prestou grande serviço à Nova Dragina e à região. Só tinha um médico legista que trabalhava ali às duras penas, agora não tem nenhum. Então, o que o deputado Cabo Almi falou aqui é verdade. Essa situação dos institutos médicos legais no Mato Grosso do Sul, aonde tem, me parece que são 10 municípios que tem, né? Faltam médicos legistas para fazer esse atendimento tão necessário à população, e muitas vezes as pessoas que falecem, né, devem ser transferidas depois para outros municípios mais distantes, e a família fica lá aguardando 24 horas até o corpo ser liberado para fazer o velório e o sepultamento. Então, é um transtorno muito grande. Queria registrar aqui também esse descontentamento com o que aconteceu na cidade da deputada Johnny Hachioka, que tem a palavra. Obrigada aí pela parte. Estou aqui realmente para esclarecer. Nós que lá tivemos no passado um médico legista que se aposentou, ficamos mais de 2 anos sem médico legista, e foi uma luta muito grande para conseguir com que o doutor Omar, que era ali concursado para Corumbá, fosse para Nova Andradina. No dia da diplomação dele, inclusive, o governador sabia dessa necessidade, sabia que Nova Andradina e região estava carente, e ele lá estava não só prestando um belo trabalho como médico legista, e nós também aqui já tiveram várias aí, notícias sobre as condições de trabalho, né? Mesmo assim, ele buscava a colaboração de amigos para estar trabalhando condignamente. Mas neste dia realmente foi uma fatalidade. O governador, sem nos consultar, que estava eu, o prefeito, lá naquele ato, de forma aí não verídica, né, o que estava realmente acontecendo. Mas a população sabia que o médico estava ali no período de folga dele. Ele tem aí, é concursado, ele tem suas horas a cumprir, né? Nós sabemos que ele estava em viagem para outro estado, por isso que não estava. Por isso que, mesmo nas folgas, quando é solicitado, ele vai lá fazer o laudo. E esperamos que a gente consiga reverter isso aí, que ele realmente não vá de Nova Andradina, pois está fazendo um belo trabalho no hospital regional, fazendo cirurgias de alta complexidade, só pelo trabalho de cidadania dele. É uma coisa que ele está se doando. Inclusive a Secretaria de Estado está fornecendo as próteses e ele está fazendo essas cirurgias. Então, ele está prestando um belo trabalho para a região, no Hospital Regional e também no IML. Então, nós gostaríamos realmente que ele revesse, né, esse pedido de renúncia aí do cargo, e que ele nos continuasse brindando aí com o seu belo trabalho. Deputada Johnny, Vossa Excelência é muito educada, né? Eu acho que o governador tinha que pedir desculpas para o médico, pedir desculpas, né? Eu quero aqui falar para o governador, que sempre assiste a TV Assembleia. Governador, o senhor deveria pedir desculpas ao médico, pedir que ele fosse reintegrado ao cargo, porque quem está perdendo é a população. Quem está perdendo a população. Então, isso é inconcebível. Aliás, governador, o senhor sempre teve esse comportamento impulsivo, né? Muitas vezes falou... Essa presidência comunica a Vossa Excelência que disporá de 2 minutos. Eu vou pedir um tempo aí do próximo inscrito para poder ouvir, inclusive, os colegas. Quem é o próximo inscrito? O próximo inscrito é o deputado Tetila. Deputado Tetila, Vossa Excelência. Concede. Concede? Tetila, abri mão da palavra, porque o assunto é muito sério. O assunto é sério e meu colega é psicólogo, então está com a palavra. Obrigado. Deputado Tetila, Vossa Excelência, disporá de mais 10 minutos. Sempre muito elegante, muito obrigado. Só queria concluir dizendo... Eu penso que o governador está no último ano do seu mandato.
né? Já falou tanta coisa que ofendeu tanta gente nesses anos todos de governo, né? Já teve muitas falas infelizes, desastrosas, né? E não, nem gostaria de lembrar aqui, né? O que ele falou do ministro do meio ambiente naquela época, né? Depois, bom, não vamos lembrar mais o passado. Assim, a idade vai chegando, a maturidade da pessoa leva a pessoa a repensar seus atos, a pensar melhor no que vai dizer, né? Então, último ano de governo, fazer um apelo ao governador, né? Para não fazer mais esse tipo de coisa. Porque ofende as pessoas, ofende a população, porque no cargo em que ele está, né, ele deve ser um modelo para a população. Cargo de governador, ele é um espelho, as pessoas, nossa, é uma autoridade. Então, falar esse tipo de coisa, chamar alguém de vagabundo, um profissional formado, competente, concursado, qualificado, dedicado, isso não convém a um governador do estado, né? Mal assessorado, porque ele deveria saber que o médico estava de folga, né? Ele deveria conhecer essa tabela aqui, com os plantões do médico. E, importante dizer que o médico, ele se sentiu ofendido, pediu demissão, mas ainda penso que seria muito importante o governador se retratar e pedir desculpas a este profissional que era muito respeitado na cidade de Nova Andradina, como disse aqui a deputada Dione, deputado Júnior Mock. Deputado, é difícil essa missão, deputado, de líder do hoje, governo. Hoje o senhor incorporou o espírito do psicólogo, né? Tá, acho que o chá que o senhor tomou hoje deixou o senhor ameno, tranquilo, né? E está dando a orientação psicológica a todos nós aqui, como é que nós devemos nos comportar. Mas eu, tirando o fato específico que o senhor está fazendo o comentário, não me cabe falar sobre o fato específico, porque eu não estava lá, não presenciei, não sei efetivamente como é que se deu esse fato que o senhor está trazendo, né? Eu tenho essa convivência com o governador, nós sabemos que é um governador que tem um temperamento forte, mas é um cidadão que cobra, né, para que as coisas e o poder público funcionem de forma correta e, em especial, os seus servidores atuem no sentido de atender bem a sociedade ao tempo em que que a sociedade clama a eficiência do poder público. Mas eu não quero falar do fato em si, eu quero falar da questão em relação aos médicos legistas. Realmente tem uma dificuldade grande no estado em relação aos médicos legistas. Na semana passada eu acompanhei prefeito, vereadores de São Gabriel do Oeste e também de Costa Rica. Dentre as demandas na segurança pública, uma delas dos dois municípios era de médico legista. E com o secretário Jacine, nos informou que está chamando, tem 11 ainda que restam do concurso, estão sendo chamados agora para assumir. Só que tem um porém. A dificuldade é porque o estado, quando faz o concurso, faz para o estado inteiro, é você designar um médico que passou no concurso para ele atender em Costa Rica ou São Gabriel, quando ele está lotado ou já tem a sua atividade profissional em algum outro município. Até porque o salário pago hoje, o profissional médico, todos nós sabemos, difícil um médico que vai para o interior, onde não tem uma garantia mínima de ganhar aí 20, 30 mil reais, até porque o mercado é esse. Ele tem condições de ganhar, então ele não vai para ser médico legista para depois estabelecer, sendo médico legista, o seu consultório, a sua atividade profissional. Então há uma dificuldade natural. E eu gostaria aqui, deputado Pedro Kemper, apenas para poder contribuir com a fala. Eu fui prefeito de Coxim e lá o médico legista era de Pedro Gomes. Doutor Moisés Jajá, que hoje atende em Sonora. Ele até aposentou. Nós vivíamos essa dificuldade, deputado Johnny. O que nós fizemos? Designei um médico da rede para fazer o curso
e a própria prefeitura complementava, porque, claro, como perito, ele não tem o trabalho todo dia, ele tem escala de plantão, mas escala de plantão não significa que ele vai trabalhar, porque é o dia que tem a necessidade da atuação do médico perito. Infelizmente, nesse caso específico de Nova Andradina, coincidiu o dia de que ele estava de folga, ter, né, sendo ocorrido esse fato aí que causou toda essa perplexidade aí na comunidade, especialmente nos familiares. Mas o médico legista, ele atua no momento em que tem o acidente, onde tem o corpo, onde tem que realmente fazer a perícia e ele emitir o laudo. Então, ele não está na atividade todo dia. Então, um médico da localidade, se você qualifica ele, você pode ter o médico e ter o serviço à disposição. Era a forma da gente minimizar esses problemas em relação ao médico legista. Mas é um problema que existe, que o Estado tem conhecimento, que o secretário, se você for hoje lá conversar com ele, ele diz, está aqui, ó, nós temos os 11, precisamos cobrir esse, claro. Agora, a dificuldade é colocar o médico, por quê? A remuneração do Estado não é uma remuneração ruim, mas muito aquém daquilo que o médico tem à disposição no mercado hoje. Então, é a famosa lei da oferta e da procura. Quem sabe agora, com a vinda desse programa Mais Médicos funcionando, os médicos atuando, principalmente preenchendo os PSFs, os ESFs aí no Estado, possa ser atrativo ao médico ser legista e atuar efetivamente nos municípios do nosso Estado. Agradeço o deputado Júnior Mock, que deu uma grande contribuição nesse debate, porque... Comunica, Vossa Excelência, que disporá de 3 minutos. Vou conceder ao deputado Amarildo. Deputado Pedro Kemp, apenas também para poder colaborar, acho que, embora eu também não estava presente lá, mas a deputada Dione estava, e todos os que acompanharam sabem que ocorreu esse fato realmente da infeliz declaração do governador. Eu sou servidor público também, né? Nós temos aí mais de 60 mil servidores públicos no Estado, e é uma declaração desastrosa, infelizmente. Agora, com relação a essa questão da falta de médicos, que nós detectamos também na CPI, está lá no relatório, o Estado precisa agir com relação a isso. O governo brasileiro está agindo quando cria mais médicos e hoje... claramente, eu tenho conversado com vários prefeitos, a satisfação com esse programa tem resolvido e muito o problema da falta de médicos no Brasil. Aqui eu sugiro ao governador do Estado, ao governo do Estado, que crie uma alternativa similar a essa dentro do Estado. O deputado Júnior Mock, que foi prefeito, acabou de falar aqui que buscou uma alternativa quando era prefeito, que o Estado pense isso conjuntamente. O problema da falta de legista não é só de Nova Andradina, a maioria dos municípios do Mato Grosso do Sul não tem médico legista. Então o Estado, que não investe os 12%, porque tem dificuldade para investir os 12%, que é a sua obrigação constitucional de investir na saúde, poderia pensar um programa alternativo nesse sentido. Né, com as universidades, ou mesmo com o governo federal, ou seja, no sentido, inclusive, de trazer médicos de fora do país para poder suprir essa necessidade. O Estado precisa fazer alguma coisa. Quem governa tem o dever da iniciativa. Tem que pensar alguma coisa e tem que oferecer para a população resolutividade para os seus problemas. É para isso que se governa. Então, falar, não, é muito difícil, porque é o salário, eu sei que o salário é problema, vamos melhorar o salário, vamos buscar alternativas. A população não entende isso. Então, nós temos que ir com medidas práticas nesse sentido. A declaração infeliz do governador, enfim, isso aí eu nem comento, porque todas as pessoas gostam de ser tratadas com respeito. Qualquer ser humano gosta de ser tratado com respeito. O desrespeito, na verdade, já de início desqualifica. Eu quero também reforçar aqui a sugestão de Vossa Excelência, que eu comentava aqui com o deputado Mock. Olha, é muito difícil... exercer a humildade, o perdão, é muito difícil, né? Reconhecer o erro, dar um passo atrás, mas é muito nobre, exatamente porque é muito difícil. Não é qualquer pessoa que está preparada para fazer isso, mas aqueles que fazem adquirem o respeito dos demais pela grandeza que tem um gesto como esse. O governador deu uma declaração extremamente infeliz, como tantas outras que ao longo dos 8 anos deu aqui, que Vossa Excelência lembrou.
Queria também sugerir ao governador, esse caso especificamente está mostrado lá, o médico estava de folga. O médico, além de ser legista, ele, para a cidade, atua em especialidades, em procedimentos que atende uma demanda grande que tem na cidade. É importante a presença dele lá. Se o governador não tiver esse gesto de grandeza, ele vai passar, como governador, ele vai prestar um grande desserviço ao município de Nova Andradina, porque vai tirar de lá um médico competente, querido na cidade, e que vai acabar não atendendo em função da demissão que está pedindo. Então, queria pedir ao governador esse ato, esse gesto nobre, que só os nobres têm a grandeza de fazer, que é chamar o médico, pedir perdão e pedir para que ele fique lá para atender a comunidade. Muito obrigado. Agradeço a parte de Vossa Excelência. Para encerrar, senhor presidente, quero dizer que a população reclama da falta de médicos legistas em vários municípios. Esse fato aí fez, na verdade, emergir um problema não só de Nova Andradina, mas de várias outras regiões também do estado, né? Então, precisa dessa atenção, a chamada dos concursados. E, no caso, fazer parceria com os municípios, que é uma ideia aqui trazida pelo deputado Júnior Mock, eu acho que são todas sugestões válidas. Agora, precisa do governo do estado maior atenção para essa área da segurança pública, mais investimentos. Quero só lembrar que o IML de Nova Andradina foi reformado com recursos da funerária da cidade. A funerária foi lá e reformou, porque o prédio estava em péssimas condições. Então, veja, precisa, né, o governo reconhecer que a comunidade ajuda, que a comunidade é generosa. Senhor presidente, comunica a vocês que o seu tempo está esgotado. E vou encerrar, deixando aqui, então, este apelo ao governador, né? Como disse o deputado Amarildo, não existe um gesto mais nobre do que reconhecer o seu erro, pedir desculpas e reparar o erro que cometeu, né, trazendo prejuízos aí para a cidade de Nova Andradina e para a região toda. Muito obrigado.